E aí pessoal, tudo bem? Eu sou o Thiago da BioCube e no vídeo de hoje nós vamos fazer o unboxing de um cubo de metal. Isso mesmo, um cubo de metal. Se vocês estão curiosos para conhecer esse cubo assim como eu, aproveita e já deixa o like e bora pro vídeo. Então, este aqui. Esse aqui é um IZ Electroplated Metal Alloy 3x3. Acho que é assim que se fala. Nasci no Brasil, não nasci nos Estados Unidos, não sei inglês, então. Esse cubo aqui é um cubo metálico por fora e por dentro ele tem peças plásticas. Eu ainda não abri esse cubo, não sei como é por dentro, então a gente vai descobrir isso aqui. A caixa dele é muito bonita, bem fácil de abrir até. Ela é bem pesada, tá? Uma caixa bem pesada. Antes de tirar ele da caixa, eu vou fazer um desafio para vocês. Eu quero que vocês marquem o tempo do vídeo e comentem aqui embaixo qual é o peso que vocês acham que esse cubo tem, tá? Eu posso dizer que ele é bem mais pesado que um cubo comum, que um cubo 3x3 comum, ele é bem mais pesado. Então, quero que vocês tentem acertar qual é o peso deste cubo aí nos comentários, certo? Então, marca o tempo aí do vídeo e comenta aí qual é o peso que vocês acham que tem. Esse cubo aqui tem algumas cores diferentes, uma cor preta, ele tem também na cor metálica, dourada, e tem mais uma cor que eu esqueci agora de cabeça, se eu não me engano é vermelho, tá? Esse cubo aqui eu comprei na The Cubicle, então se vocês quiserem podem comprar lá usando o nosso cupom de desconto BioCube. Chega de enrolação, vamos abrir aqui a caixa, uma pintura metálica aqui em cima, atrás tem bastante coisa escrito em chinês. Vamos abrir aqui e já podemos ver algumas coisas. Ele tem stickers, tem dois jogos de stickers. Já vamos tirar daqui para ver as cores também. Tem uma basezinha preta, bem da hora. Tem algumas molas aqui. Tem uma mola e um parafuso a mais. Não sei exatamente porquê. Uma bag muito bonita. Ela é tipo um corino, tá? Bem fininho. Não sei se vai durar muito tempo, mas é uma bagzinha bem bonita, tá? E aqui está o cubo. Ele tem uma chavinha também, ó. Bastante coisa até aqui dentro. E o manual para resolver. Os stickers eu acredito que sejam iguais, então vou abrir um só aqui. Vamos ver as cores que vem nos adesivos. Provavelmente eu não vou adesivar, mas já vou mostrar as cores para vocês. Tá? Esse aqui é o branco, bem comum. O vermelho é um pouquinho mais escuro. O verde também é escuro. Não é brilhante, tá? Não são cores neon. São cores mais old school, assim. Tem um dourado aqui, um azul, um roxo. E esse aqui é um aplicador. Tutorial de como colocar os stickers. Vou tentar explicar rapidamente como colocar os stickers se vocês nunca fizeram isso, tá? Vocês vão tirar o aplicador daqui, dessa parte, e vão colar ele em cima aqui, dessa parte roxa, tá? Vai ficar só o adesivo transparente aqui. Ó, a gente tira essa parte aqui, a gente cola aqui em cima, vira ele ao contrário e tira essa parte branca aqui e vai ficar só os quadradinhos colados aqui, tá? A gente pega, vai estar os quadradinhos aqui, posiciona certinho e cola no cubo, certo? É bem fácil de fazer. Vocês já devem ter visto eu fazer isso em algum vídeo aqui. Basicamente é isso. Agora vamos para o cubo. Nossa, ele é muito pesado. É muito pesado. É impressionantemente pesado, tá? Ele é bem pesado mesmo. Eu já tô acostumado a pegar cubos 3x3. Esses novos são muito leves. Um GAN 12 e um GAN 11, é ridícula a diferença. Que eu não sei se vocês podem ver contra a luz, dá pra ver que tem alguns pequenos defeitos na pintura, ó. Tem umas bolinhas. No preto ele tem um brilho, parece como se tivesse um glitter na pintura, tá? Ele é bem mais bonito, mas dá pra ver que ele tem algumas falhas, ó. Mas é um cubo muito bonito. Talvez no vídeo vocês não percebam, até porque ele é preto, então talvez não apareça tanto. Ele é bem estranho de girar, tá? Porque ele é muito, muito pesado. Nossa, é extremamente pesado. Eu vou tentar abrir ele pra gente olhar por dentro como é. Isso aqui é pezinho, aqui é metal. Essa parte aqui de dentro é plástico, tá? Este cubo aqui não é magnético, tá? Então, já fiquem sabendo. Bom, aqui a gente vai conseguir ver qual é a diferença. Vocês podem ver que a parte de fora aqui, ela é metálica, tá?
E essa parte de dentro, tipo, o cubo tem mais contato, é tudo plástico, tá? Isso aqui é plástico, isso também. Mas aqui também é tudo grudado, é uma peça só, tá? Não é de desmontar. A peça de meio já é mais, tem um design um pouco diferente. Aqui tem um lado metálico e aqui, curiosamente, é plástico. Então tem partes do cubo em plástico e outras partes metálicas. Isso aqui eu não confesso que não entendi muito bem, tá? Porque achei que seria, por exemplo, toda a parte dentro de plástico, mas aqui, por exemplo, tem um lado metálico e um lado plástico na peça de meio. Essa aqui também é igual, mesma coisa. Acho que todas elas são assim. Tem um lado plástico e um lado metálico. O design de dentro do cubo, basicamente, é bem antigo, tá? Não é um design extremamente inovador. O core dele não tem nada demais, é um core comum, igual os cubos mais antigos ali, mas ele gira relativamente bem até, tá? Para um cubo de coleção, né? Eu acho que eu não vou adesivar esse cubo, tá? Porque ele vai ficar aqui na coleção, então talvez eu prefira deixar ele assim, que eu acho ele mais bonito assim do que adesivado até. E eu prometi para vocês que eu ia falar o peso desse cubo aqui agora no fim do vídeo. Então eu vou fazer um pequeno comparativo aqui para vocês entenderem um pouco sobre o peso dele, tá? Vamos ver quem é que chegou perto de descobrir o peso desse cubo. Se vocês comentaram aí embaixo agora, é a hora da verdade. Esse cubo aqui pesa 297 gramas. Sim, 297 gramas. Tá, e daí? Vou comparar para vocês terem uma ideia de como ele é pesado, tá? Um MGC 7x7 magnético pesa 201 gramas. Então, esse cubo aqui é mais pesado que um 7x7 magnético. O GAN 12 Maglev, o novo lançamento da GAN, pesa 66 gramas. Ou seja, esse cubo é quase 5 vezes o peso de um GAN 12 Maglev. Então, ele é bem pesado, tipo, é muito legal. Eu nunca tive um cubo metálico, gostei bastante dele. Tem algumas pessoas que já viram que eu ia gravar vídeo sobre esse cubo nos melhores amigos e encomendaram esse cubo comigo. Se vocês tiverem interesse, não quiserem comprar diretamente na The Cube, que quiserem encomendar, só mandar uma mensagem para mim pelo Instagram ou pelo site que eu encomendo para vocês. Esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado e se divertido. Se vocês ainda não são inscritos, se inscreva aqui embaixo para dar um apoio aí no canal e até o próximo vídeo. Falou! Oh.